bicampeã categoria percussão marcial sênior. A música é celeste, de natureza de tal beleza que encanta a alma, eleva acima da sua condição. Banda Luiz Boschetti, em julgamento. Luz, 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 luz
Eduardo Melo da Silva, maior da banda marcial da Escola de Ensino Médio Luiz Moschetti, do município de Capão da Canoa, estado do Rio Grande do Sul. Peço permissão para prosseguir com a apresentação. Permissão concedida. Apresento o meu lado direito, pelotão de bandeiras. Apresento o meu lado esquerdo, a baliza Maria Eduarda. Tenho minha retaguarda, o corpo musical, sob a regência de Rodrigo Devorno Mitchell. Eu, a banda marcial, posso comando da banda para o regente Rodrigo Devorno Mitchell. Banda Marcial Luiz Moschetti, Capão da Canoa, regente Rodrigo de Borba Mitchell. Thank you.
Luiz Boschetti. Thank you.
Mor Luiz Eduardo Melo da Silva. Atenção, ao meu comando!